Vamos lá, olha o neto aí, Francine. Pastor Carlos, demônios podem possuir objetos. Certa vez falaram que um demônio possuía uma boneca na pele e esse demônio está nessa boneca há mais de 30 anos. Seria possível? N neto, não. O demônio não pode possuir o objeto. Vou explicar o porquê. O objeto é um. É um ele é inanimado. Né? O que é inanimado? Ele não tem vida. Vamos imaginar esse microfone aqui como se fosse um objeto. Aliás, ele é um objeto. Não tem como o demônio entrar no microfone. tá? Porque para o demônio entrar num, num, em alguma coisa, tem que ser um ser com ânima. Inanimado é sem ânima, sem alma. Então tem que ser algo com alma. Inclusive, demônios não possuem cadáveres. Sabia disso? Demônio não pode possuir um cadáver. O cara morreu morreu morte cerebral aí o demônio vai lá e possui a pessoa não tem como porque o corpo morto o cadáver é inanimado é sem ânima, tá bom então não tem como ele possuir a boneca ah mas por que, que acontece tudo isso aí vocês lembram da história da boneca Barbie que, que matou a criança que ficou possuída matou uma criança o boneco do Fofão fofão tal muito muito disso é lenda urbana né? Eu vou botar assim: ó 99,99% ,99 dessas histórias da lenda urbana sem nenhuma comprovação. Não tem como provar essa história. Algum caso ou outro que pode acontecer é da criança ficar possuída pelo demônio, a criança pegar a boneca e ela se cutucar com a boneca. Isso pode acontecer. Mas a boneca sair andando é impossível. Tipo Chuck, entendeu? Porque não tem articulação. É um, bra é um braço duro de, de borracha, de plástico. Não tem como criar articulação e virar um ser vivo. É impossível, não tem como. Ah, sobre a Anabelle, o que pode acontecer é esse, essa, esse objeto, essa boneca, ter sido consagrado ao demônio. Então, o objeto se torna ali um ponto de apoio para esse demônio estar naquela região espiritual. Aí sim, aonde a boneca estiver, o demônio vai tentar alterar aquele ambiente, vai criar um peso naquele ambiente, vai poder mo modificar algumas coisas porque ele mexe com cargas eletrostáticas. Mas a boneca estar possuída, o demônio estar dentro da boneca, não inscrito aqui no canal, se inscreva, por favor, clique no joinha e ative o sininho para as notificações dos próximos vídeos. Se inscreva e eu te encontro por aí aqui no YouTube.